Oi, oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Antes de qualquer coisa, já vai deixando o seu like e se inscreva aqui no canal, ok? Então, eu trouxe para vocês hoje um vídeo sobre o material que eu vou usar esse semestre. Enfim, muita coisa eu estou reutilizando, algumas coisas só são novidades, eu vou mostrar aqui para vocês. É o que foi novidade, eu explico. Então, vou começar com essa necessaire aqui. Eu não sei se eu já mostrei ela aqui em vídeo para vocês. Mas ela é bem grande, eu uso ela como estojo, tá vendo? Cabe muita coisa. Eu deixava maquiagem aqui dentro, só que agora eu tô utilizando coisa de papelaria. Ó, pra vocês terem uma ideia, o tamanho da minha mão. Ó, eu coloco nela e ainda sobra espaço. Cabe muita, muita coisa aqui dentro. E aqui tem muita coisa que eu já utilizo. Vou dar um geralzão aqui, o que tem aqui dentro pra vocês darem uma olhada. Nada, nenhuma novidade. Ó, essas canetas da Tris, que eu falo que é super baratinho, 89 centavos, que eu adoro. Que eu compro aqui no shopping, perto de casa. Os marca-textos Lumi Colorsoft da Pilot, que são os pastéis. Aí eu tenho cola, que vocês sabem que eu sempre uso pra colar post-it. As canetas que eu sempre utilizo, essas aqui são esferográficas, né? Tenho essas aqui também, da Compactor, que é da mesma vibe daquela da Stabilo, né? Que eu utilizo muito, que vocês já sabem. Meus marca-textos da Stabilo, que eu adoro, todo mundo sabe, não é segredo para ninguém que eu amo esses marca-textos. Aquele marca-texto azul também da Faber, que eu adoro ele porque a ponta dele é super pequenininha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Uma pontinha super pequena, ela é ótima pra marcar ainda mais PDFs, né? Com letras pequenas, com as fontes são menores, fica maravilhoso. Enfim, tem mais coisa que vai aqui dentro que eu comprei, que seria essa fita corretiva. Ela foi R$3,99. Não tem marca também, essa marca aqui, Best Paper. Parece ser boa, né? Não posso dizer pra vocês, mas foi tão baratinho. Eu comprei naquele Amigão. Quem é daqui do Rio de Janeiro vai saber, né? Que loja que eu tô falando, que vende utensílios do lar, também vende umas coisinhas de papelaria. Eu comprei lá também, além dessa fita corretiva, esses blocos aqui, bloco adesivo, são 300 folhas, eles são decorativos, eu gosto de colocar em resumo, porque vocês sabem que meus resumos são bem cleans, assim, eu gosto para dar um destaque, assim, para fazer uma coisinha mais fofa. Aí eu comprei, foi R$5,99, acho que no total, juntando tudo, tem 300 folhas. Comprei ainda também essa caneta aqui da mesma marca. Tanto do. Tô aqui conferindo. É da mesma marca do bloco adesivo. E também é da mesma marca do corretivo. Essa aqui, ó. Best Paper. Caneta hidrográfica. Imita aquelas da Stabilo, né? Aí eu não sei também a qualidade. Eu vou abrir aqui pra ver com vocês se a qualidade é boa. Tem uma cor que eu amo. Deixa eu pegar um papel. Deixa eu ver se a cor é boa, né? Se vale a pena. Olha! Aquelas que tem tempos que não escreve, né? Amei a cor dessa azul. Nossa, a tampa é meio difícil de abrir, mas vamos lá. Não vamos reclamar, né? Foi R$ 5. Deixa eu ver o roxo. Maravilhoso também, né, gente? Cores lindas pelo preço que foi maravilhoso. Real. Deixa eu ver essa aqui. Laranja. Eu não tenho nenhuma caneta assim, nesse tom. Nossa! Eu literalmente amei esse laranja. Pra fazer um destaque, hein? Fica maravilhoso. Deixa eu ver esse verde. Gente, tô chocada pela qualidade. A qualidade muito boa, real. Deixa eu ver se passa pro outro lado. Não, ó, não vaza pro outro lado da folha. Dá uma sombrinha aqui, vaza bem pouquinho. Deixa eu ver se tá bem. Ó, tá vendo? Verde que vazou um pouquinho mais. Talvez eu tenha colocado mais pressão na mão também. Enfim, eu amei as cores e eu achei que valeu super a pena, ó. Vem essas quatro aqui por R$4,99 essa marca. Eu vou utilizar também, né, esses post-its aqui, que são, restaram ainda, sobraram um pouquinho do ano passado. Gosto de post-its de diversos tamanhos. Esse quadradinho
Gente, que cute. Olha que fofo. Gosto muito de post-it, vocês sabem. Sobraram alguns do ano passado e eu vou reutilizá-los. Essas cores aqui, eu sou apaixonada por esse azul, gente. Vamos ver se não é o azul mais lindo que vocês já viram. Enfim, esse aqui também é um bloquinho do ano passado, sobrou bastante. E eu gosto de fazer um detalhe, né? Oh, que lindo esse unicórnio. Enfim, foi R$1 esse bloquinho, gente, numa papelaria aqui perto. Em relação aos post-its, aí tem esse bloco aqui que eu adoro também. Que eu gosto de complementar resumo. Às vezes, quando falta uma, duas, três linhazinhas pra escrever e acabou lá o espaço na folha, eu utilizo esses blocos aqui, porque eu consigo colocar mais informação. É muito bom esse daqui, eu nunca tô sem, eu tô sempre comprando. Na marca também, esse Stick Note, vale muito, muito a pena esse daqui. E aí, na vibe ainda de canetas, eu comprei algumas canetas no AliExpress. Vou separar aqui por categorias, vamos colocar assim. Eu comprei esses dois brush, uma é fine e a outra é extra fine. Essa aqui é uma pontinha bem pequenininha mesmo, ela tá um pouco sujando aqui, ó. Eu não sei se ela veio estourada, enfim. Ainda não usei, não sei mais nem fazer. Ó, elas são bem pequenininhas e ela tá meio dura ainda. Elas são meio durinhas, assim, eu vou utilizar melhor pra dizer pra vocês se vale a pena ou não. Bem, foi R$5,69, né, então já vale a pena pelo preço, mas vamos ver se elas vão cumprir o que elas prometem. Essa aqui é um pouquinho mais grossinha também. Não sei se elas estão... Ó, essa aqui já tá um pouco melhor, que é a Fine. Ela é a GN203. Ela é dessa marca aqui, que eu não conheço, nunca ouvi falar. Tava R$5,69, eu vou deixar o vendedor aqui no box de informações do vídeo pra vocês terem acesso e ver se vale a pena. Aí eu comprei essa Pilot G2 a 05, porque aqui no Brasil eu só tava achando a 07. E a 05 é uma das minhas preferidas, só perde pra 0.38, que eu vou mostrar aqui pra vocês a diferença. Ela é muito macia. Eu não tenho certeza se é original, parece ser original. Não posso dar certeza absoluta, né? Até porque eu comprei no AliExpress. Mas parece sim ser original e valeu cada centavo, gente. Ela foi 12 e pouquinho. E eu comprei esse kit com 3 Pilot a 0.38. É a minha preferida, na verdade. Vou mostrar aqui pra vocês a diferença dela pra 0.5. Ela consegue ser mais fininha. E deixa a minha letra, não aqui no caso, que eu tô fazendo de qualquer jeito, mas deixa a minha letra mais definida, vamos colocar assim. Ó, eu prefiro essa aqui é 0.38 e essa 0.5. Tá vendo? A 0.38 deixa a letra mais desenhadinha, eu acho. Esse aqui é o extra fininho lá, que eu dei uma cagadinha. E essa é a fine, né, das brushes. Que eu vou testar e dizer pra vocês se vale a pena ou não. Então, aí eu tenho essa calculadora que eu não sei se eu já mostrei em vídeo pra vocês, mas ela foi acho que R$15, 12, 15 reais. É, a que eu tinha, né, da CIS acabou a bateria e eu acabei comprando outra calculadora em vez de comprar a bateria. Em relação a cadernos, vocês sabem que eu não uso caderno, né? Eu gosto muito de usar essas folhas aqui, que eu já ensinei a fazer, eu vou deixar até o vídeo aqui na descrição, que eu faço no Photoscape. Essas folhas pautadas, é folha sulfite normal. E eu imprimo e faço os meus resumos, as minhas anotações nessas folhas em relação à faculdade. Eu não sei se eu falei com vocês que eu estou fazendo pós-graduação. Provavelmente não, porque o tempo que eu tô sem gravar vídeo aqui pro canal, eu já comecei após ter gravado o último vídeo, então provavelmente eu não falei ainda, mas eu tô fazendo pós-graduação em docência e gestão do ensino superior. Vou fazer um vídeo pra vocês mostrando, falando mais sobre a pós. E aí eu tenho esse caderno da Garfield, que eu já mostrei pra vocês aqui, que ele tem a folhazinha amareladinha, ele tem esse detalhe aqui do elástico, né, de prender o caderno, que eu adoro. Em prata, glitterinado.
E eu vou utilizar. Eles vêm acho que 80 folhas. Isso. Gramatura 80, 80 folhas. Eu vou utilizar. Comprei na Riachuelo na época. Foi R$19,90 ou R$29,90. Agora eu não vou lembrar. Mas está entre essa faixa, entre 20 e 30 reais. E eu vou utilizar ele na pós-graduação. E por último, eu comprei esse planner dessa marca aqui, Office Basics. Ó, ele tem 80 folhas, é um plannerzinho bem simples mesmo, que já tá tudo bagunçado, já tem folhas aqui, enfim, já tô utilizando. É um plannerzinho bem simples, ele vem com aqui o espaço pra você fazer o planejamento mensal e aqui o planejamento semanal, né? Que vem diário e tal. Você pode escrever aqui todos os dias, de segunda a domingo. E um espacinho aqui para anotações embaixo. E no outro lado, um espacinho de prioridades. Enfim, eu tô gostando muito. Eu gosto muito de planner assim, que seja mais clean, né? Que aí você pode utilizar canetas coloridas, enfim. Eu não tenho muito tempo, confesso. Aí eu já meio que peguei as primeiras páginas, né? Que não tem nada, assim. Primeira semana de janeiro. E coloquei meu calendário de pós. Enfim, né, gente? É isso. Esse é o material mais ou menos que eu vou utilizar. A forma que eu vou estar me organizando esse semestre. Eu tô um pouco sumida daqui. Mas eu prometo que eu tô voltando aos pouquinhos. Mas eu tô voltando. Acho que todo mundo deu uma afastada de tudo, né? Nessa época de pandemia. As coisas ainda não estão conforme nós gostaríamos. As aulas continuam 100% EAD. A minha faculdade já decidiu que vai ser mais um semestre EAD. Eu faço faculdade na UF, Universidade Federal Fluminense, pelo consórcio CEDERJ. Ela é semipresencial, né? Então eu vou continuar sem as minhas tutorias presenciais, 100% online agora, como foi no ano passado. E isso dá um pouquinho de desânimo, né? Porque a gente cria expectativas, só que vamos em frente. E a minha pós, ela também é EAD, por conta da pandemia também. Acho que a minha pós vai ser 100% EAD, porque ela tem a duração de um ano. E eu tô fazendo desde outubro, né, de 2020. Então, provavelmente, não sei como vai ficar. Mas é capaz que seja 100% EAD. Mas vamos em frente. Eu vou trazer um vídeo pra vocês contando, né, atualizando tudo sobre a pós e sobre a faculdade. E também começar, né, o meu ano letivo com vocês, trazendo muito study vlog, mostrando como eu vou me organizar esse semestre. Por mais que a faculdade seja de administração, tenho matéria de contabilidade, que eu sei que vocês gostam muito. Vai ter contabilidade pública, que é uma matéria que me pegou bastante. Então eu vou estudar muito ela aqui com vocês, pra dar tudo certo dessa vez. E é isso. Não deixa de se inscrever aqui no canal e deixar o seu like, que me ajuda muito. Até a próxima e um beijão. Tchau, tchau.